1905, Rio de Janeiro, Café São Paulo, Avenida Passos, hoje uma das mais belas vias públicas desta capital, acaba de ser dotada com um estabelecimento deveras digno do progresso e estética daquela rua. Referimo-nos ao Café São Paulo, caprichosamente montado pelo senhor F. Ribeiro, que procurou dar à sua casa a afeição dos belos cafés da capital paulista, geralmente frequentados por famílias e cavalheiros de fina sociedade. O Café São Paulo, tal como se acha montado e graças à energia do seu proprietário, que não admite no salão pessoas de pouca decência, será um ponto de agradáveis reuniões para pessoas da boa sociedade. ...1905, Rio de Janeiro, Casa Avenida, localizada no Boulevard 28 de Setembro, número 35, esquina da Rua Duque de Caxias. A Casa Avenida, que é destinada ao comércio de chapéus, calçados, artigos para finados, etc., é um estabelecimento que, pelo seu chique e distinção, faria honra a qualquer das ruas mais centrais do Rio de Janeiro. É proprietário desse estabelecimento e, bem assim, do respectivo prédio, o senhor custódio José Ferreira da Costa, ativo e inteligente negociante que tanto concorre para o progresso de Vila Isabel. ...1905, Niterói, Bazar Saramago e Irmãos, localizado à Rua de São Lourenço, número 134. ...1906, Talismã, grande manufatura de fumos e cigarros, localizado à Rua do Adoque Lobo, número 12, de propriedade do senhor Antenor Alves de Araújo. ...1911, Rio de Janeiro, Farmácia Nossa Senhora Auxiliadora, de propriedade de J.B. de Medeiros Gomes. 1912, Rio de Janeiro, Lavanderie Parisienne, localizada à Rua Ipiranga, 45. 1912, Rio de Janeiro, The Autopiano Company, localizado à Rua de São José, número 117, esquina do Largo da Carioca. 1914, Rio de Janeiro, Charutaria Allen, localizada à Rua da Assembleia, número 106, esquina da Gonçalves Dias. É seu proprietário, o senhor José Fernandes Allen, ex-sócio da importante firma Leite Alves e Charutaria Havanesa, o que é uma garantia para o ramo de negócio de que se trata, pois é um cavalheiro muito inteligente, muito trabalhador, estimado e relacionado na nossa sociedade e no comércio. 1914, Campos, Silva Rego e Companhia, localizada à Rua do Conselho, número 54 e 56.
1914, Valença, armazém Vila Leonor, localizada à Rua do Imperador, número 1.